Faltando apenas 5 dias para as eleições, no qual você vai escolher os seus governantes. Primeiro vai ser o deputado federal, depois deputado estadual, governador, senador e presidente. As eleições serão no próximo dia 2 de outubro, onde no qual a movimentação nessa frente do TRE aqui da cidade de Bacabal é bastante pequena. Haja visto que todas as pessoas praticamente já regularizaram sua situação eleitoral. E nesse momento, faltando apenas 5 dias, esperamos que todos vocês já possam ter aí a confirmação de quem você vai escolher para os seus governantes. Analise os planos de governo de cada pessoa para que possa, assim, lhe representar muito bem. As eleições de 2022 têm um gosto especial, uma disputa mais acirrada. É uma oportunidade para você participar do seu exercício eleitoral e republicano, de poder trazer assim os seus governantes para mais próximo de você. Então, faltando apenas 5 dias, a movimentação na frente do cartório eleitoral na cidade de Bacabal é bem pouquinha. E inclusive temos algumas normas que é utilizadas, onde no qual você não poderá levar o seu aparelho celular para a urna. Você deve entregá-lo para o mesário ou então você vai acabar sofrendo algumas consequências já no cartório eleitoral. A gente vai tentar também conversar com algumas pessoas aqui do cartório eleitoral no intuito de saber como é que está os últimos ajustes, as últimas expectativas para a eleição de 2022. Isso, a expectativa é das melhores, né? O cartório eleitoral, todos os seus colaboradores já estão se preparando desde o ano passado para essa eleição, então a gente acredita que saia tudo tranquilo. As urnas já foram feito carga, né? E foram também lacradas. Isso aconteceu no dia 21 e 22 de setembro, foi feita ampla divulgação para conhecimento da sociedade em geral. Né? Carlinhos, também tem algumas alterações para essas eleições. Você poderia falar para a gente, principalmente aquelas que são destacadas e todos os dias são vinculadas e que precisa de uma notoriedade ainda maior? Isso, muito importante. Né? A gente vai citar aqui os eleitores que votavam na associação comercial, eles irão votar na prefeitura municipal, né, que é bem próximo também e é uma mudança que já teve desde a eleição passada. Os eleitores que votavam na Receita Estadual irão votar na Câmara Municipal também, que fica do lado. Quem votava na Escola Urbano Santos, que está em reforma, eles irão votar na Escola Militar Tiradentes 3, que também é na mesma rua Frederico Leda. Houve uma mudança também em relação ao Francisco Vieira Lins, que tinha muitas sessões, geralmente às vezes tumultuava. A gente transferia essas sessões para o IEMA, né? Lá na Vila Frei Solano mesmo, prédio novo. E as sessões que foram transferidas para o IEMA são a sessão 336, 337, 338, 339, 340 e 425. Né? Eles vão funcionar lá no IEMA. E, por último, nós temos uma transferência na escola Vila Bacabal, que é no povoado Vila Bacabal, que está também desativada, e que irá funcionar na escola Areal 2, que fica no povoado Areal, que é também bem próximo. Outra mudança, outras situações que a gente tem recebido, na verdade não é nenhuma mudança, é uma permanência, mas que tem gerado dúvida, porque é de conhecimento que os locais não estão tendo aula, né? Mas que vai funcionar normalmente as sessões desses locais, como nos anos anteriores, que é a escola José Vieira Lins, né, na rua 1º de Maio, lá no bairro da Esperança. As escolas do povoado Palmeiral, Lagoa Perto e Capoeira. Também essas escolas, apesar de não estar tendo aula no ano letivo desse ano, mas irão funcionar normalmente as sessões nesses locais. Né? Carlos, quais são as orientações para o eleitor no dia 2 de outubro, nesse dia tão especial? As principais orientações que a gente informa é a questão de estar portando a eleição e votar com o seu documento com foto, né, oficial, para que seja habilitado a votar normalmente. E uma das mudanças que já é de conhecimento nacional, em âmbito nacional, que é a impossibilidade de estar podendo votar com celular ou qualquer aparelho que possa violar o sigilo do voto, né? Você não pode adentrar na cabina de votação com esse aparelho que possa quebrar o sigilo do voto. Se a pessoa chegar com o aparelho do celular, o que ele deve fazer? Ele vai ser orientado pelo mesário, né, a deixar o celular
na mesa de organização ali dos mesários. E após a votação, ele vai novamente pegar o seu celular. Os procedimentos já foram todos realizados aqui pelo cartório eleitoral da cidade? Isso. Todas as informações já foram passadas pelos mesários, está todos instruídos. Né? A juíza também ressaltou essas informações. Então, a gente acredita que tudo possa ocorrer na normalidade e na tranquilidade.